Boleiro, gente, boleiro, boleiro, você pode, por favor, dizer claro, a respeito claro. Da vitória? Como que você está se sentindo? Se é o resultado que você esperava? Ah, a gente sempre espera o resultado da vitória, né? A gente espera conquistar os 6 pontos, estou me sentindo muito bem, né? Feliz aí em ter feito os 4 gols do jogo. E sobre sua atuação, clube, exatamente né? isso. Você que fez os 4 gols, que tornou a vitória do time, a torcida está feliz com você. É o que você esperava de você mesmo? Ah, é minha atuação é normal, né? Normal de sempre, né? Eu sempre faço fácil, então, quando eu não faço gol, estou sempre pifando os parceiros. Então agora eu tenho o próximo jogo da Champions League, né? Então é focar, treinar forte durante esse jogo. Vai entrar com segurança, confiança? Não, eu vou entrar sozinho, né? Com segurança ele só vai ter a porta aqui de entrada aqui. Ah, não, não. Mas, não, eu falo a respeito da bola, rolando, sim, não, em campo, confiança. Sim, não, o clube tá tranquilo, né? O jogador tá tranquilo, o presidente, o treinador, todo mundo confia em mim, né? Então a bola tá no meu pé aí, todo mundo fica bem tranquilo, né? Exatamente, certinho? Gente. Muito obrigado, goleiro. Agradeço. Excelente atuação em campo. E aqui encerramos o papo. Pode desculpa mesmo. Tá. É o goleiro! É o goleiro! Coletiva de imprensa ali, ó. Coletiva. Ele vai falar na coletiva, ele vai falar. Goleiro, a gente quer saber. Calma, não chega. Tudo bem. É, como é ser um dos jogadores mais caros do mundo? Pô, pra mim é fácil demais. Goleiro! O que é? Qual é o seu? Goleiro, tem algum time que você sonha em jogar? É, o time que sonha comigo, né, irmão? Ah, eu venho trabalhando forte durante a semana, né? Tô fazendo tudo que a minha esposa pediu, graças a Deus, tô conseguindo dar conta do recado. Primeira coisa que eu faço pela manhã, assim que eu acordo, é arrumar a cama, né? Aí eu preparo toda a mesa do café, depois lavo a louça do café e boto a roupa pra lavar, né? Aí enquanto a roupa tá lavando, eu venho com determinação aí pra varrer o chão, né? É uma parte que a gente tem que caprichar um pouquinho mais, mas tô trabalhando bastante aí pra conseguir deixar o chão bem brilhoso. Aí eu estendo a roupa, né? E vou passar com os cachorros, né? Assim que eu volto, eu já preparo todo o almoço. A gente almoça, eu lavo toda a louça do almoço. E à tarde eu vou no mercado fazer as compras da casa, né? Assim que eu volto do mercado, eu vou pra parte de limpar o banheiro, né? Que é um pouquinho mais complicado. Mas deixo tudo prontinho, né? Lavo os vidros também. Assim que a minha esposa chega, o jantar já tá pronto. Ela vai tomar uma ducha. A gente janta, lava a louça. Antes de dormir, eu faço uma massagem nela. E a gente vem trabalhando forte aí, né? Conquistando o espaço aí pra conseguir a liberação aí pra poder jogar no fim de semana. E se Deus quiser aí, conquistar os 3 pontos. Dá pra gravar? Pode gravar já. Bom dia, meu Brasil. Estamos direto da cidade de Caxias do Sul. Hoje vamos conversar com as pessoas pra saber qual a expectativa pra 2019. Então vem com a gente. Tá vindo um jogador que passado. Deve jogar demais. Amigo, vem comigo. Bom dia. Estamos ao vivo aqui. Aqui um jogador profissional. Foi um prazer estar falando contigo. Qual clube você joga? Não jogo, sou metalúrgico, trabalho aqui embaixo. Tá, mas e não joga e tá nessa passada por quê? Não, no mínimo recebe em euros. Não, eu ganho um salário mínimo normal. Ganha um salário mínimo e nessa marra. Não, então tu não tem carteira de trabalho, tu deve ter um passaporte. Porque lá tava sendo atrasado pro serviço, tá? Obrigado. Nessa marra, um salário mínimo e anda nessa marra. Boleiro, era pra falar de 2019. Mas tu viu uma passada do cara? Ah, tá louco. Não, parecia que tava vindo da Europa. Não, vamos cortar, vamos fazer de novo. Não dá, sim, não dá. Olha os caras que marram. Acho que a gente tem que jogar de uma forma mais séria, já que a gente vem de 4 derrotas. Eu acho que é o momento de a gente jogar em casa e buscar a vitória agora. Okay. E sair dessa situação. It's crazy. Estou feliz de estar em francês, okay. Né? Porque joguei monté, né? Carté, né? Passei certé e sou o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem? É, só o 10 do time. Ok. He's happy, Leon? He's happy? Mais do pagode, né? Só okay. Do pagode. That's crazy. Do crazy, ok. That's too crazy. Ok. No, yo no voy a decir nada. En vídeos no, porque hay mucha gente y ya está cerrada. En una foto.
Boleiro, boleiro. É, tu já se fechou com o Real Madrid, se tá tudo certo ou em a possibilidade no momento que nós vamos necessitar ele é o amigo do momento mais? Aí, estou muito feliz de estar cá. Uma proposta de Real Madrid é sempre bem-vinda. E agora resolvi com o empresário, mas Joy está aí contente. É, tem mais propostas de clubes europeus. Agora é deixar na mão de empresário. Vai tomar do mês? Ah, é sempre buscando ser melhor do mundo, né? E eu sou um cara muito procurado pelos clubes, até porque sou um camisa 10 diferenciado, que honra a passadita, tem o passezito certo, né? Muita confiança em batida na pelota, né? Que goleiro não busca lá na Corujita. Mas agora é deixar na mão do empresário pra gente buscar a melhor opção, né? Graças, bem, graças. Bolego, bolego. Não creio que não necessita normalmente a piscina na via. Ah, hoje vamos em busca da vitória, né? Treinamos bastante em busca dos 3 pontos. Agora, tocarem a bola em mim e correrem para o abraço. Digo no momento que você nossa, né? É, estou vivendo um momento muito bem, né? Muito contente da minha carreira, né? Ganhando muitos títulos e me considero o melhor jogador do mundo, né? Graças. Graças. Só no migué, só no migué, que é isso? Só no migué, só no migué, só no migué, que é isso, legué, legué? Oh, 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 no passinho do jogador.